fazer a bolsa, eu vou precisar de duas partes como essa aqui. Uma parte dessa que vai ser a lateral e o fundo da bolsa. Essa parte aqui eu vou... Vai vir aqui. Vai contornar toda a bolsa, a lateral. O fundo. E a outra lateral. E mais duas partes como esta, que eu vou fazer a alça. Eu vou passar as medidas da minha bolsa, mas cada um pode ter a sua medida, fazer com o tamanho que quiser. Essa alça, ela funciona assim. Eu vou dobrar aqui e unir essas duas partes. Então a alça vai ficar assim, na bolsa. Essa parte aqui eu vou costurar. A medida da minha alça, ela tem 5... 5 por 60. Então pra alça eu tenho duas vezes de 5 por 60. Essa lateral e o fundo eu vou fazendo de acordo com a altura da bolsa. Eu vou me fazendo, vou medindo. Mas para eu passar a medida é de 7. E o corpo da bolsa, 35. 35 por 40. Eu tenho aqui também a parte do fecho da bolsa. Para eu saber a medida do fecho, eu vou precisar dessa parte aqui da bolsa, que é a lateral e o fundo. Então eu fiz 6 carreiras de ponto baixo. Aí vou colocar aqui o fecho e vou fazer mais 6 carreiras pro outro lado. Que deu a medida da lateral, da tira da lateral e do fundo. Então vai ficar assim o fecho dela. Eu vou fazer o forro com tecido estruturado. Eu vou usar aqui. Aqui é um brim e uma chita. Que foram colados com cola pano. Eu vou ter duas partes dessa. Vou ter duas partes. E vou ter também a tira da lateral e do fundo. Eu tenho que fazer um pouco maior que o tamanho do crochê, porque eu vou fazer a bainha para costurar o tecido no crochê. Então eu faço um pouco maior do que o crochê, todo o forro da bolsa. Eu vou usar também o tecido para eu fazer o bolso. Então eu vou usar, escolher o tamanho e vou costurar aqui. Eu vou fazer uma costura de pé de máquina. Posso fazer divisão e vou aplicar o bolso aqui no forro. Então, para fazer o trabalho, eu vou usar a linha de polipropileno. Eu uso dois carretéis que eu uso a linha dupla. Estou usando aqui também uma agulha de 3 milímetros, uma agulha de tapeceiro, um cortador, uma tesoura. Eu vou fazer o modelinho dos pontos. Esse trabalho, ele precisa ser feito com números pares. Para eu fazer esse pedaço, eu fiz 60 correntinhas. E mais um ponto
pra subir. Aqui eu vou dar a laçada. Vou fazer um, vinte correntinhas. Fiz 20 correntes, vou fazer uma corrente. No próximo, na próxima correntinha, eu faço um ponto baixo. Na próxima, ponto baixo. E vou fazendo o ponto baixo por sobre todas as correntinhas. Fiz os 20 pontos baixos sobre as correntinhas. Vou fazer aqui. Três correntinhas. Viro. No mesmo ponto, eu faço um ponto alto. Mais um ponto alto. Fiquei com três pontos aqui. Eu vou pular um, dois, três. No quarto, eu faço um ponto baixo. Faço três correntinhas. Mais três pontos altos. Aí eu vou pular quatro pontos. Um, dois, três. No quarto eu faço um ponto baixo. Faço três correntinhas, mais três pontos altos. Três pontos altos. Fiquei com quatro. Pulo. Um, dois, três. No quarto ponto, eu faço ponto baixo. Três correntinhas. Ponto alto. Um. Dois. Três pontos altos. Fiquei com quatro. Vou pular. Um, dois, três, quatro. No quarto eu faço ponto baixo. Três correntinhas. Faço mais três pontos altos. Terceiro. Aqui eu pulo só uma correntinha. Aí eu vou fazer três correntinhas. Viro. Mesmo ponto, dois pontos altos.
comecinho eu fiquei com 3 pontos altos. Aí aqui onde eu fiz os 3 pontos altos, mais aqui as 3 correntinhas, no primeiro, no segundo, no terceiro ponto alto, eu vou fazer um ponto relevo. Passo a agulha por trás, puxo, termino com ponto baixo. Vou fazer 3 correntinhas. E aqui eu fiquei com uma argolinha. Vou fazer nessa argolinha 3 pontos altos. Fiz os 3 pontos altos. Aqui no terceiro ponto alto de baixo, eu faço um ponto relevo. Faço 3 correntinhas. Laço 3 pontos altos dentro da argola. Fiquei com uma argolinha, 3 pontos altos. Agora aqui, tem os 3 pontos altos. No terceiro, eu vou fazer um ponto relevo. Passo a agulha por trás do ponto. Faço um ponto baixo. Faço 3 correntinhas. Laço dentro da argolinha e faço 3 pontos altos. Fiquei com os 3 pontos altos. Aí aqui eu tenho o primeiro ponto, o segundo, no terceiro eu vou fazer um ponto relevo e um ponto baixo. Faço 3 correntinhas. Dentro da minha argola eu vou fazer 3 pontos altos. Então, fiz os 3 pontos altos. No último pontinho, eu faço um ponto baixo. Então, completei aqui a carreira. A próxima é 3 correntinhas. Viro. No mesmo ponto, vou fazer mais 2 pontos altos. Fiquei com 3 pontos. Aí aqui nos 3 pontos altos, 1, 2, no terceiro eu vou fazer o ponto relevo. Fechar com ponto baixo. 3 correntinhas. Laço. Dentro da argolinha, eu faço 3 pontos altos. Primeiro. Segundo e o terceiro ponto alto.
último dos três pontos altos aqui de baixo, eu faço o ponto relevo. Fecho com ponto baixo, faço três correntinhas. Na argola eu faço três pontos altos. Fiz os três pontos altos. Aqui no último ponto alto, eu faço ponto relevo. Introduzo por trás e finalizo com ponto baixo. Três correntinhas. Aqui no, na argolinha, eu faço três pontos altos. Segundo. Terceiro ponto alto. No último dos três pontos altos, eu faço um ponto relevo. Finalizo com ponto baixo, mais três correntinhas. Eu ainda tenho aqui uma argolinha, eu faço três pontos altos. Fiz os três pontos altos, agora eu não tenho mais argola, na pontinha eu faço um ponto baixo. E o ponto vai ficando assim. Fazer mais uma carreira. Faço três correntinhas. Viro, no mesmo ponto eu faço dois pontos altos. Fiquei com três pontos altos. No último dos três pontos altos aqui de baixo, eu faço um ponto relevo. Passo a agulha por trás, finalizo com ponto baixo. Faço três correntinhas. Dentro da argola, eu faço três pontos altos. Então, aqui nos três pontos altos de baixo, no último ponto, eu faço ponto relevo. Pego por trás. Finalizo com ponto baixo. Três correntinhas. Dentro da argola, três pontos altos. Fiz os três pontos altos. Aqui no último dos três pontos altos de baixo, eu faço um ponto relevo. Finalizo com ponto baixo. Três correntinhas. Dentro da argolinha, eu faço três pontos altos. Três pontos altos aqui. No último dos três pontos de baixo, eu faço o ponto relevo. Finalizo com ponto baixo. Três correntinhas. Dentro da argolinha, eu faço três pontos altos.
E aqui eu finalizo no último pontinho das três correntinhas, um ponto baixo. Aí eu vou seguindo fazendo toda a altura. Quando eu chegar no tamanho desejado, eu vou fazer agora a parte de cima, a finalização do ponto. Faço três correntinhas, dois pontos altos no mesmo ponto. Fiquei com três. Eu vou fazer o ponto relevo. Agora, em vez de eu fazer as três correntinhas, eu vou fazer dois pontos altos aqui dentro da argola. O segundo ponto alto. Dois pontos altos, agora eu vou fazer o ponto relevo. Um ponto relevo, mas dois pontos altos dentro da argola. Segundo ponto alto. Próximo ponto relevo. Próximo, dois pontos altos dentro da argola. Próximo ponto relevo. Próximo, dois pontos altos aqui dentro da argola. Segundo. Agora na terceira correntinha eu faço ponto baixo. Então assim que ficou. Agora eu vou fazer essa parte aqui é com ponto baixo. Eu só segui fazendo uma correntinha, como eu sempre faço, só uma correntinha aqui do lado. Viro um próximo ponto baixo, vou seguindo com ponto baixo. Cheguei aqui no fim da carreira, faço uma correntinha, viro, continuo fazendo ponto baixo. Para continuar com ponto baixo, uma correntinha no próximo ponto baixo. E assim eu vou fazendo até a quantidade, a altura que for suficiente. Aqui nesse trabalho, quando eu faço os dois pontos altos aqui para finalizar esse ponto, eu deixo ele com menos pontos do que eu comecei. Eu comecei aqui com 60 correntinhas. Aqui na parte de cima, eu termino com 50 pontos. Para eu ficar com a mesma quantidade das 60 correntinhas, eu tenho que distribuir os 60 pontos aqui nesse fechamento. A minha bolsa vai ter uma inclinação aqui na parte de cima. Porque eu tenho 10 correntinhas a menos, tenho 10 pontos a menos. Tenho 60 aqui embaixo. E terminei com 50 aqui. Que depois que eu fiz a quantidade de carreira, eu fiz aqui 8 carreiras de ponto baixo.
Eu vou fazer uma carreira aqui de ponto baixo, um lado e do outro do trabalho. No fundo eu não faço. Para fazer o crochê ficar retinho, eu faço a quantidade de corrente, faço uma correntinha só no cantinho. Ele vai ficando certinho assim. Sempre uma correntinha. E no próximo ponto, continua fazendo ponto baixo. Só dou espaço aqui de uma corrente. Aqui eu já forrei uma parte. Aqui a parte da lateral e do fundo também tá forrada. Aí eu marquei o meio, eu vou começar a costurar aqui o forro. Eu vou deixar ela toda com esse tamanho aqui pra dentro de forro. Esse pedaço aqui eu vou tirar, eu vou cortar. Aí depois que eu costurar toda essa volta, aqui eu não vou precisar cortar. Quando eu costurar toda essa volta, eu venho cortar aqui um pedaço que tá sobrando. Porque se eu colocar ele muito pra dentro, muito tecido, ele vai aparecer a cor do tecido aqui. Se fosse toda bege, se fosse todo o tecido da cor do crochê, não precisava cortar. É só fazer assim, não tem problema se ficasse o tecido a mais pra dentro. Mas como o tecido é colorido, vai aparecer. Então eu faço bem pouquinho, eu deixo bem um espaço bem pequeno para poder fazer a costura. Essa medida, essa centralização aqui do meio do forro com o meio da bolsa, eu faço por causa do bolso. Quem não colocar bolso, não tem problema, pode começar o tecido de qualquer lado. Vou fazendo a costura. Aqui eu vou acertando sempre a dobra do tecido um pouquinho para dentro do crochê. Pego bem na pontinha do tecido. Eu costurei aqui todo o forro no crochê. Agora vou aplicar a lateral e o fundo. Eu pego aqui no espaço de uma correntinha desse lado e pego no espaço da correntinha do outro lado. Tá ficando assim, eu costurei aqui uma parte toda já. Comecei aqui costurando o outro lado. Aí eu costurei mais esse pedaço. Como eu tive que trocar a linha, eu vou começar agora por esse lado, pra ficar certinho o cantinho. Eu emendei aqui toda a bolsa. Agora, chegando aqui na parte do fecho, já emendei uma parte. Costurei uma parte no fecho. Aqui, na parte do fecho que eu tô costurando, eu tô fazendo com um fio só. Essa outra parte, aqui eu vou fazer. Tô aqui com o fio na pontinha. Vou passar pelo último pontinho aqui, no cantinho. Pra emendar as duas partes. Passar mais uma vez. Passei a linha aqui duas vezes.
tirar aqui o excesso. Costurar aqui. Coloco o fecho aqui na pontinha. Aí costuro a ponta do fecho no crochê. Para aplicar aqui o crochê no fecho, eu uso a correntinha. E volto um ponto atrás, pegando a próxima correntinha da frente. Aqui eu terminei de aplicar o fecho no crochê. Agora eu vou aplicar essa parte aqui no topo da bolsa. Vai ficando assim. Então, eu vou emendar aqui toda a volta. Aqui na parte da alça, eu já costurei o crochê. Eu deixei um espaço aqui de 4 centímetros sem costurar. É a parte que eu vou aplicar na bolsa. Eu já apliquei aqui um lado. Eu escolho onde eu vou querer a alça da bolsa. Aqui eu tenho 3 centímetros. Vou acertando aqui a alça. Aí com a linha dupla aqui eu vou fazer a aplicação da alça. Eu vou contornar toda ela, pegando um ponto aqui embaixo e em cima. A linha tá dupla. Então, foi assim que ficou a bolsa, a parte de cima, com a alça. A lateral, que é uma tira inteira, o fundo, a parte de cima com a alça. Aí ela fica bem encorpada, ó, fica bem durinha.